Fala pessoal, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é o professor Jason Costa, mais uma vez aqui, pronto para te ajudar na hora dos estudos. Estamos diante de mais uma questão da ESA. Após a vinheta, a solução dessa questão da Escola de Sargento das Armas para você. Vamos nós. Antes quero te lembrar, você que está aqui pela primeira vez, se não é inscrito no nosso canal, deixa teu like, inscreva-se, esteja aqui conosco, conheça bastante conteúdo de matemática através aqui do nosso canal, tá bom? E olha só essa questão maravilhosa. O que é que você pode fazer aqui, ó, para resolvê-la? Você pode contar, né, que seria muito mais rápido, né? Quantas vezes o 11 elevado a 7 ele aparece? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, o que é que nós vamos fazer aqui, ó? Eu vou colocar, para fazer a nossa vida, né? Este 11 elevado a 7 em evidência, certo? O que é que nós vamos ter aí, ó? Vou colocar ele em evidência, preste atenção. 11 elevado a 11 elevado a 7, beleza? Certo? Olha só a mágica. Aí sobrou quantos? Você vai colocar de um total que eu falei, 11, né? Você vai colocar, ó. Aí fica 1, né? 1, foi 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, tá colocando. Tem 4, ó. 5, 6, 8. 11, né? Eu tô mesmo na tela. Tô não. Pessoal, a somar, você percebeu comigo que isso é 11, né? Então fica 11 elevado a 7 vezes 11. Você aprendeu lá com a tia Cremilda. Lá no sexto ano, ó. Produto de potência de mesma base. Repete a base, soma os expoentes. 11 elevado a 7 mais 1, que é igual a 11 elevado a 8. Marca o item A, sem medo de errar. Estamos aqui para te ajudar, certo? Gostou da solução? Se ela é solução prática, rápida, beleza? Deixa teu like, curta, compartilhe. Não deixe mais de errar a questão dessa forma, tá bom? Lembre-se do fator comum em evidência. E olha só esse recado final que eu tenho para te dizer. Obrigado por você ter chegado até o final da nossa aula. Verifique se você está inscrito. Caso não, inscreva-se. Não saia daqui sem deixar o seu like. Na descrição desse vídeo, você tem acesso às nossas redes sociais, à nossa página no Facebook, o nosso perfil no Instagram, também os nossos grupos de WhatsApp, Telegram e Facebook, bem como o nosso e-mail para contato. Um obrigado e até a próxima aula.